Fala galera, aqui quem fala com vocês é o Lip, você está no LP Gameplay. E se liga só galera, com mais um vídeo aí de Fortnite, ensinando aí pra vocês galera, como que vocês vão fazer esta missão aqui pessoal. Conclua provas de tempo, então bora lá. Bora lá então galera, na prova de tempo aí, se liga só galera. Localizado aqui em Torres Tortas, tá? Vamos nessa aqui, tem até uns caras fazendo aqui também. Vamos nessa aqui, que o bagulho aqui tá tudo preparado galera. Tá tudo no esquema. Ó, está logo aqui, embaixo aí de Torres Tortas. Vem aqui. A rota é mó doida que os caras fizeram, mas funciona. Vamos nessa aqui, que o bagulho aqui ficou doido. Bora. Bora que o bagulho é doido. Vai, meu filho. Uou! Uou, hein? Caraca, quase morri, meu. Você é louco. Aí, galera, ó. O bagulho tá assim, ó. Se liga só, como é que tá, ó. Uma rampinha aqui, outra rampa aqui, ó. Essa parte aqui pra cá, ó. Desse jeito aqui. Não, eu acredito que, obviamente, não é a melhor rota, né? Aí sobe aqui. Aí, ó, ó. Aqui, desce aqui. Aí, ó. Corre aqui. Rampinha. Aí veio aqui, ó. E aqui o gás já tá vindo, hein? E ó, e voa lá, ó. Lá, ó. Se eu pular aqui, obviamente eu vou morrer, né? Beleza? Vamos à próxima então, garoto espertinho. Mais uma prova de tempo, pessoal. Localizada agora em Templo de Tomate. Se liga só, galera. Vamos nessa aqui. Pera aí, tem que, ó, tem que fazer o bagulhete aqui, ó. Vem aqui, vai por aqui. Veio cá. O bagulho aqui tem que ser neurótico, hein? Vem aqui, ó. Depois eu mostro a rota aí. Vai vir aqui. Tem que dar mal pique da prela aqui, senão é merda. Veio aqui. E... oh, yeah. De boa, galera. Ó, esse aqui é tranquilo pra fazer. É mais fácil que o primeiro lá das torres tortas, ó. Ó, o bagulhete vai começar aqui. Vocês vão fazer, ó. Um bagulhete aqui, uma escada. Isso aqui. Esse vídeo aqui, galera, obviamente, era pra eu ter gravado antes. Só que como que eu fui na BGS e tal, aí nem deu pra gravar, mano. Entendeu? Por isso que eu tô gravando no domingo só, galera. Ó. Veio aqui, fez essa rampinha aqui. Esse negócio aqui você pode fazer se você quiser, né, também. Whatever. Aí veio aqui, ó. Faz essa pontezinha aqui. Ó. Faz essa pontezinha cá. Aí veio aqui, ó. Pega o baguete, pula pra cá, ó. E pimba, e aqui, galera. E é GG, beleza? Vamos nessa aqui, pessoal, no meio do mapa, galera. Se liga só. Do lado aqui da cratera e das torres tortas, galera. Ó. Meiaço. Se liga só. Vocês vão vir aqui. Vai ativar isso aqui. Vai subir aqui, ó. Subiu aqui. Deu um pulinho maroto. Essa aqui é bem fácil, hein, pessoal. E aqui, rampinha. E aqui, ó. Vai pular aqui, ó. Vai dar um slash aqui, ó. Yes. E a gente conclui, galera, ó. A rota é essa daqui, galera. É bem tranquilo. Ó. Fez uma rampinha aqui. Fez isso aqui, ó. Fez algumas rampinhas aqui. Esse baguete aqui. Pulou pra cá, ó. Veio aqui. A rampinha aqui, ó. Ó. Essa rampinha aqui, ó. Um baguete aqui. Mais uma rampa aqui, ó. Veio aqui dar um pulão, né, ó. Sai deslizando. E, oh, yeah. E a gente conclui, galera. Beleza? Concluí o desafio aí, meu. Desafio dos garotos espertinhos. Conclua provas de tempo. Então é isso, hein, galera. Deixa o likezinho aí. Se inscreve no canal aí que é top, tá? Tamo junto aí. Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e falou.